Gente, bom dia. Vou responder que uma seguidora minha me perguntou por que que as folhas do bambu da sorte dela estavam queimadas, estavam aparentemente morrendo. Então vamos lá. Primeiramente, o bambu da sorte não está morrendo. Primeiro eu vou explicar para vocês por que que as folhas ficam assim. Olha aqui. Esse aqui, meu bambu da sorte, ele está plantado no chão, que é aqui embaixo da escada. Então aqui pega sol a tarde toda. Durante a tarde pega muito sol. Como estamos no verão, eu deixo elas ficarem assim. Por quê? Porque se eu for tirar essas folhas dela queimada, esses brotinhos aqui vão pegar sol. Então eu estou deixando aqui. Como inverno, quando acabar o verão, eu vou tirar essas folhas secas, vou cortar e ele vai brotar novamente, vai ficar verdinho novamente. Como esse aqui, gente, ele tá no chão, não tem como tirar, eu deixo ele assim mesmo, queimando do sol, ficando feio assim, para poder, é o sol que queima ele e a folha tá seca. Se você tem ele na sombra, se ele tá plantado na sombra e tá assim, o que acontece? É ressecamento das folhas. Isso é o que acontece. Ele tá com falta de água, você tem que molhar as folhas do bambu da sorte. Eu fiz aqui um vídeo mostrando para vocês um que eu tenho no vasinho, que ele tá lindo, verdinho, porque todos os dias, nesse verão, eu tenho que molhar ele e molhar, borrifar as folhas. Então aqui ele está, por ele estar no sol, embora eu venha molhar, tenha molhado, mas não tem como, porque o sol é muito quente aqui. Então o que acontece? Ele no sol, gente, as folhas ficam assim. Eles não aguentam muito sol. Mas se o seu também está plantado no sol agora no verão e está feio assim, não tem problema. Quando acabar o verão, ele vai voltar a ficar bonito novamente. Aí o que você vai fazer? Você vai tratar ele, tirar as folhas secas, entendeu? Você vai vir aqui, vai arrancar, vai limpar tudo. Eu agora não vou fazer por causa do sol. Lembrando bem que eu não vou limpar, porque eu vou deixar aqui, quanto mais o sol está pegando, então essas folhas secas protegem mais um pouquinho o solo aqui embaixo dele. Para você ver aqui, olha isso aqui, gente, olha. Olha essas flores como é que estão, olha as folhas. E aqui o que acontece, ó. Olha os brotinhos dele aqui, tá vendo? Os brotinhos novos. Gente, o bambu da sorte, ele é muito fácil de cuidar. Olha ali, ó. Tá vendo ali embaixo? Cheio de folha seca. Vou deixar assim mesmo. Aqui do lado, olha aqui a mudinha nascendo. Olha quantas mudinhas nascendo. Então, quer dizer, esse aqui caído, ele é. Quando o sol bate, ele protege um pouquinho a parte de baixo. Vou mostrar aqui também para você. Olha aqui, gente. Olha essa mudinha aqui, tá vendo? Tô deixando assim mesmo. Quando for terminar o inverno, eu vou mostrar para vocês aqui como que ele vai estar lindo. Ele vai voltar, como eu tenho vários vídeos aqui, como isso aqui fica, essa parede fica verdinha, fica a coisa mais linda. Tanto é que eu amarro aqui, tá vendo? Olha. Que ele cai, né? Deixa ele amarradinho, fica a coisa mais linda. Como é no verão, não tem muita opção, então eu deixo assim mesmo. Olha as folhas como ficam feias, gente. Aí, o que acontece? Vocês acham que ele tá morrendo, mas ele não tá morrendo. Aqui, gente, olha. Aí, o que acontece? Você pode, se você também tiver um lugar para tirar ele do sol e plantar na sombra, é só você cortar e botar direto na terra que ele vai enraizar, né? Eu prefiro colocar na água para enraizar depois plantar na terra, tá? Vai ao gosto de cada um. Acho que é até mais rápido, né? Então, gente, tô aqui para mostrar pra vocês o porquê que as folhas ficam secas assim. Porque ela tá pegando sol e também ela tá ressecada e não tá molhando. Então, até um vídeo que eu tenho mostrando que as pontinhas dela ficam. Deixa eu mostrar aqui uma pontinha. Aqui. Me pergunto, o que a pontinha dela tá ressecada? Isso aqui, ela tá ressecada porque ela tá desidratada, entendeu? Tem que colocar bastante água nela, na folhinha, tem que borrifar para poder ela ficar bem verdinha. Então, gente, olha como ele é lindo, olha aqui. Mesmo assim, eu amo a bambu da sorte, ali embaixo, olha. Agora eu vou esperar ele passar para mostrar para vocês como que fica. E também, se você quiser vir aqui cortar, olha, cortar ele aqui, tá vendo, ó? Tira toda essa capa, corta aqui e coloca numa água. Ele vai brotar. Só que agora, gente, aqui tá um andaço de dengue muito grande aqui no Rio, né? Então, estou evitando de botar a planta na água, não que dê dengue. Por quê? Que você tem que ter mais atenção, tem que estar olhando, trocando água todo dia. Então, isso te requer um pouco de tempo. Então, até que eu tinha na água, eu já botei na terra. Porque você às vezes esquece. Então, assim, quando você tem muito tempo, você pode orar todo dia.
e para você poder ver se tem as larvas. Como assim, tem feito muito calor e requer muito tempo, eu tô sem tempo, eu tirei e botei. Quando agora acabar essa fase de verão, eu vou voltar a botar na terra, na água, que eu acho muito lindo. Então, gente, esse é uma vídeo canal Terapia do Lar, mostrando para vocês. Comecei a me perguntar por que que as folhas não estão ressecadas. Então, gente, é isso aqui, porque tá pegando, ele está no sol, ela não aguenta sol, tá? Não aguenta sol e tá desidratada, tá bom, gente? Mas não tem problema não. Você tira essas folhinhas secas, bota na sombra, tá bom, gente? Então, essa é mais uma dica do canal Terapia do Lar, mostrando para vocês por que o bambu da sorte está ressecado. Gente, toda vez que eu vim aqui fazer vídeo, os beija-flor vêm aqui no meu. Na minha. Que eu boto aqui um bebedouro, gente. Tá aqui agora bebendo água aqui. Coisa mais linda. É que não dá pra me filmar agora, que se eu for pra lá ele vai sair. Então, gente, esse é um vídeo do canal pra vocês, dando a dica por que que as folhas estão ressecadas, tá bom, gente? Então, se ela tiver ressecada, se ela tiver no sol, tira do sol, coloca na sombra, tá? E começa a hidratar as folhinhas dela. Se é plantada no sol, não tem como. Então, você deixa como tá. Depois que passar o verão, você vai dar um trato nela, tá bom, gente?